E aqui a recepção, ali na frente em cima o museu. Muito legal, e aqui ó, um Starbucks. Essa lavadora aqui, a marca Cosmo, que é a marca mais famosa aqui da Midea, na China. Por isso que eles usam a marca Cosmo. Olha isso. E para completar, o robô fica aqui, ó. O robô fica aqui embaixo, escondido, para fazer a limpeza da casa. Muito legal. Extremamente silenciosa. Não ouve o barulho dela. Muito legal. Essa lave seca da Midea com o nome comum. Aqui a tecnologia da Midea até na cama, tá? Ela inclina sozinha com controle, ali tem um robozinho, certo, para levar as coisas para você. E aqui nós temos o ar condicionado, tecnologia sem vento, tá? Aqui já na China já presente e no Brasil chegando agora, né? logo nós vamos ver também os equipamentos Midea. Olha só o detalhe, a cor, tá? O detalhe dele, muito legal. Aqui é simulando um quarto, tá? Um quarto de uma residência. A Midea foi fundada em 68. Em 81, ela se tornou a Midea. E olha o primeiro produto, o início da Midea. Eram tampinhas plásticas. Foi assim que começou a maioria. E olha que companhia. Em 76, peças automobilísticas. Olha da onde veio a Midea, que legal, gente. E aí mudou também de lugar em 78. Mas era ainda uma pequena empresa nesse distrito. E em 80 teve uma grande mudança. 1982 começou a produção de micro-ondas e panelas de arroz. E começou em 1980 a se envolver no ramo de eletrodoméstico, quando teve a abertura, a possibilidade para isso. E os ventiladores eram bem populares naquele momento na China. Um circulador de ar. Olha o CJ ali, vamos chegar lá, hein? E aí começou aqui o circulador de ar. Em 1985 começou a produção do ACJ. E em 1988 conseguiu a licença de exportação. Porque até então era produto aqui, esse ar-condicionado, ACJ, era produzido exclusivamente para a China. E aí conseguiu a licença de exportação.
em 1988. E olha que legal esse split aqui, hein? Vamos ver, 1991. Um split. Olha o controle ainda, confio, ó. Olha que legal. Esse daqui ele foi ressuscitado de algum lugar, hein? E essas são as marcas de trabalho da Mideia. Sendo essas primeiras para cliente final e o restante para clientes corporativos. Sendo que essa do meio é de construção. E aqui é o complexo, o headquarter da Mideia. São quatro prédios. Nós estávamos no prédio B, que é o prédio principal, o mais alto. É dividido um, A, B e ali C e D. É um grande complexo. Muito legal, muito arborizado, muito bem cuidado, muito bonito. Legal, nós estamos aqui no centro de treinamento da Mideia, aqui na China. E olha aqui a mensagem para nós. Muito bacana, né? Olha aqui. Aqui à frente. O centro da Mideia. Vamos conhecer lá dentro agora. Aqui é a história do MBT, que é o Mideia Building Technology. Ele foi fundado em 99 com essa divisão. E aqui está as três décadas. Tem informações importantes. Na primeira década foi o Schiller. Na segunda década foi a compra da Clivet, que é uma marca europeia, facilitar a entrada no mercado europeu. E aqui diversas obras importantes com Mideia. Expo Dubai. Em 2020, um hospital internacional, um metrô de alta velocidade, trem-bala de Jakarta, a linha 6 do metrô, a fábrica de energia solar no Vietnã, aqui ó, Citigroup, Citibank. Hypeco. Estádio Nacional, muito legal essas banquetes, gente, tem noção. Ministério da Defesa, olha isso. Terminal 2 do aeroporto de Guangzhou, que é o que nós vamos embora. Vilas Bay, Hell, Nickton, aí ferrou. Great. Ah, o Beira Rio. Camboja, Rússia, Geórgia. Temos aqui os compressores hardcore. Aqui as partes do compressor aberto. E aqui ó, o hospitalar. Não há máquina padrão, máquina diferenciada. Contrário até nível 13. Se tivesse já foi. Aqui é o sensor de fluxo. Caso seja som de filtro, ele indica.
aqui a fábrica. Tem a fábrica também de equipamentos. VRF, equipamento V8. Mas é muito bacana. O processo de como que constrói, como que faz tudo, é quase que 100% automatizado. A indústria que produz ali o V8, ela foi dito que tem 35 funcionários operando. E eu, né, desde a entrada do equipamento ali das peças, até a saída dele pronto, nós vemos a embalagem, tudo com sistema de robô. Existem 35 pessoas que acabam fazendo alguma montagem, alguns detalhes, mas a maioria é robô que faz toda a montagem. É quase que impossível um erro nesse equipamento. Tá? É um equipamento 100% automatizado, com cálculos, com sensores, com formas que faz com que evite qualquer problema que venha, se esse problema venha sair para o mercado com algum problema, algum defeito. Né? Além disso, tem lugares de conferência onde quer conferir a questão de vazamento, nós vimos soldando. Solda ali é manual, é o homem que faz, mas o restante é tudo automatizado. O robô, eles são a Midea, dono da Kuka. A Kuka é o maior fabricante de robô industrial e eles detêm essa marca. Né? Então, a qualidade que nós vimos aqui é surpreendente, surpreendente mesmo.
E vocês acham que estamos sendo bem recebidos aqui na Mideia? Uma recepção calorosa para nós. Muito carinho. E aqui, esse centro dos equipamentos Hack, a linha Split, sensacional. E tem muitos lançamentos. E já já, vamos saber mais sobre isso. Eu, meu amigo Bessa e aquela turma todinha. Ah, bichão, vem aqui, ó. Aquele ali de braço cruzado, esse aqui de braço cruzado e tal. Bessinha, mostra como é que faz, vai. Olha, quase Bluetooth essa pendurada, hein, ó. Ah, moleque! Tem até plateia, olha isso, ó. Tá que nem o Brasil, um trabalha e oito olha. Diretamente aqui da China, o... Fala, refrigerista! Que ideia! E aqui eles têm três salas de streaming. Essa daqui especificamente é para falar dos produtos e da marca Mideia. How? This is the live commercial live stream house for our brand. This is the best one. We're not ever bad. You want to go inside? No. Sorry. Okay. And as we can see this way. This is another live stream house. They're on web now. They're introducing my dear some residential air condition. Ooh, air condition. Perfect. We can go this way. E aqui são as salas de live, as live extreme time. Yeah, and this one is a Hualin. It's a young brand, belongs to my dear group, and its target market is young people. So as you can see, this designed for young people. Oh. It's a brand image. Alright? E ar-condicionado é feito aqui também. Estão gravando, estão trabalhando neste momento. Thank you very much. Thank you so much. Aqui o showroom. A entrada principal da Mideia. Um salão bem amplo, aproveitamos por ali. E logo ali vocês vão ver o showroom. Vamos conhecer mais. Um prédio bem amplo, bem espaçoso. Vamos ver aqui uma maquete na fábrica da Mideia.
e os planos da Midea são surpreendentes, fora tudo que a gente já viu aqui. Hoje estamos nesse prédio aqui, que é muito grande. Mas o projeto de expansão, que já está em andamento para os próximos 2 anos, é esse. Aqui é todo o setor dedicado a hack. Estivemos na indústria do CAC e do VRF e é excepcionalmente grande. Hoje nós vamos conhecer a fábrica de hack, que eu estou muito ansioso. Olha a galera que se reuniu aí, ó, pra esperar nós aí tirar satisfação. O que que vocês estão falando da borneira da Midea? Eles tiveram que trocar todo o projeto pra trocar a borneira, porque vocês estão falando da borneira. Olha aí, ó. O pessoal tudo reunido aí, ó. A gente tá até com medo de sair na porta aqui, ó. Maresia, a gente tá até com medo de sair aqui na porta, né? Sim. O pessoal falou mal da borneira. Olha, melhor não falar não, galera, porque, ó, vai dar ruim. né, Rodrigo? É. Deu ruim, hein? E agora não adianta nem correr mais com o Zito. Meu, lascou. É gente demais, rapaz. Muita gente aqui. Estamos aqui agora escolhendo um brinquedinho novo para fazer um vídeo de qualidade lá na fábrica da Midea. E aí, Marizinha, qual vai ser, hein? Cara, é um mais legal que o outro. Vamos lá, deixa eu aprender a mexer nesse drone aqui, hein? Vamos conhecer a linha produção do VRF? Tira a mão, vamos lá! Agora foi a viagem mais longa que a gente fez de ônibus. A partir do momento que a gente chegou no hotel aqui na China, né? Ó, a gente vem aqui no centro de distribuição de peças, aqui ó, nesse local. Muito grande também. A gente vai ali ver como é que é esse centro de distribuição.
Olha aí, turma, ó. Acabamos de sair do ônibus. E aqui, essa é a minha ideia, né? Então lá tem um depósito muito grande aqui, né? Sem distribuição da minha ideia aqui. Local muito grande. Só peça em garantia? Poxa, que legal, ó. Só peça de garantia aqui, ó. Esse centro de distribuição da minha ideia. Que show, hein? Vamos acompanhar aí. Aqui é a parte do escritório, centro de distribuição de peças em garantia. A gente vai conhecer ali. Lá dentro onde é que fica. Já retorno e mostro pra vocês. Ó, como vocês podem ver ali que tá escrito, né? Aí, ó. É, olha o tanto aí, ó. É? Tem muitas peças aí, ó. Como tá dizendo aí. Motor lá de seca para separação, para enviar para os locais de distribuição para uso. Motor de secagem lá de seca. Tem vários aqui, ó. Ele tem outros componentes, ó, placa. Sim, motor de compressor. Aqui é a área de embalagem individual. A gente tem 5 pessoas que trabalham aqui. Pô, mano, tá até uns 150 metros aqui de comprimento, ó. É gigante isso aqui. Mais uns 50, 70, 60 metros. É muito grande isso aqui. Tudo cheio de produtos. O giro por semana é US$1 milhão. De materiais, 3 contêineres por dia eles separam em peças. É muito grande. É muito material aqui. Ó, já estamos indo para o outro lado do galpão, vendo todas essas peças de reposições que tem aqui, ó. Tudo peça de reposição, garantia aí, que é necessário o fabricante fornecer peças, né? Todo o espaço aí tem cerca de 60 mil metros quadrados, só dedicado a essa parte de pós-venda. Ó, 60 mil metros quadrados, é muito espaço aí para peças de reposição. É, turma, esse aqui é o final. A gente deu uma volta toda aqui nesse galpão, mostrando pra vocês, né? Aqui ela inicia o processo de separação dos materiais. Os pedidos vêm, vamos dizer, do Brasil. Ele separa aqui esses pedidos e retorna e sai aqui novamente, né? E vai para o seu destino. Tudo peça de reposição aqui. Que legal, hein? Então continue acompanhando aí essa série de vídeos. Finalizamos aqui essa visita nesse local, nesse centro de distribuição. Fala, refrigerista, meus amigos. E aqui, ó, segunda-feira, dia 20 de novembro, último dia de visita em Siam Ideia, porque amanhã vamos passear e bora pra casa. Tô aqui em frente ao Pum, hotel maravilhoso que a Mideia hospedou a gente. Então vamos fazer um resumo. Chegamos em Hong Kong e ficamos 2 dias lá. Mostramos pra vocês toda semana passada. Chegando aqui, viemos ao hotel, depois fomos conhecer o headquarter da Mideia, que tem o showroom, tem também o museu da Mideia, muito legal. Sabia que a Mideia começou em 1968 fazendo tampinha plástica? E hoje é uma baita potência, é uma empresa relativamente nova para o tamanho, para a globalidade que ela atingiu. Também conhecemos o MBT nesse dia, fomos conhecer a fábrica de VRF, sensacional, e os laboratórios de testes. Que é uma coisa incrível, tem 40 calorímetros, é muita coisa. E a parte de testes de máquina, eles chamam lá, em Canoas a gente tem 12 metros quadrados para deixar as máquinas em teste durante anos. Aqui é maior que um campo de futebol. Só o galpão que ficam as máquinas instaladas, o teste de vida,
é maior que um campo de futebol. É uma coisa absurda. E aí tem muitos, mas muitos laboratórios de teste. Cada peça que eles desenvolvem, que eles vão comprar no fornecedor, passa no mínimo por 20 pessoas, né? E toda peça, cada parafuso das máquinas, cada fornecedor deles, a peça é testada exaustivamente para ver se tem. Mas, bom, resumo. Depois do dia seguinte, fomos à academia de VRF, fizemos os cursos de VRF, sensacional. Fomos diplomados, jantares maravilhosos. E também, na sexta-feira, já visitamos a parte de hack, o escritório central de Split. Passamos por treinamento da nova linha K7, muita novidade, muita tecnologia. E tem lançamento, tecnologia sem vento, Breezeless. Uma linha completa de tecnologia sem vento para vocês. E hoje vamos conhecer a fábrica de Split. Bom, turma, a gente vai fazer uma visita aqui agora na fábrica da Midea, onde é que é fabricado os splits. Então a gente não pode gravar lá dentro, mas a gente pode tirar fotos. Bom, toma, esses daqui, ó, são os apartamentos dos funcionários da Midea, ó. Ó, todos eles moram aqui, né? Então é tudo perto da fábrica, ó. Aqui é a fábrica da Midea, ó. Isso aqui tudo é a fábrica da Midea. A gente acabou de visitar essa fábrica aqui, agora a gente vai para outra linha de produção. Ali é outra fábrica, lá é outra fábrica. Aqui a gente está com um modelo de evaporador muito parecido, aqui já é um modelo já depois do Air Steel que esteve no Brasil, então a tecnologia sem vento, eles têm toda uma tecnologia breezeless cooling que é sem a incidência de vento, então para ambientes, uma suíte, um apartamento, você não quer a incidência do isolamento direto, essa tecnologia ela garante uma climatização sem vento e ainda com a qualidade do ar, ela tem uma tecnologia hermetic fazendo toda a ionização do ar que passar aqui dentro do equipamento, garantindo a qualidade do ar. Então, mais um produto, esperamos que chegue no Brasil. Ó, turma, esse cassete ele desce a grelha para poder limpar o filtro. Ó, ele tá descendo a grelha aqui desse cassete. Após limpar o filtro, ele sobe novamente depois aí. Olha que legal. Ó, agora limpou o filtro, ele guarda novamente a grelha do filtro desse ar-condicionado. Que legal, hein? Olha, encaixe perfeito no devido local. Encaixou perfeitamente e desligou o equipamento. Que legal, hein? Meus amigos, acabamos de passar por um treinamento com o pessoal do call center, com todas as informações que eles coletam com os clientes e de soluções para os clientes finais. Em média, eles têm 5 mil ligações por dia com 92% de resolução, de respostas positivas para os clientes. Então, todo um trabalho da Midea para ter um atendimento aos seus clientes. E aqui, essas bandeiras são agradecimentos dos clientes ajudados. É um prêmio, é uma honra pelo serviço prestado pela Midea para os clientes. Diferenciado, né? Muito bacana.
Estamos aqui no Shopping Center, onde nós viemos na loja da Mideia. Pessoal, tem ali bastante coisa de ar-condicionado, vou mostrar daqui a pouco, porque o pessoal tá em cima, né? Ansioso. Essas torres aqui eu acho lindas e no Brasil não pega, não tem jeito. Mas eu amo esse tipo de evaporadora, né? E muito simples a instalação, muito fácil. Aí, Michael, as torres. Legal, hein? Que, olha aqui, a tecnologia se inventa presente em vários equipamentos da minha ideia já. Também outra coisa que eu estou ansioso para chegar no Brasil. Esse modelo aqui já até foi pro Brasil, mas foi um lote só e acabou. Meu, eles estão fazendo 5%. Olha aqui, que legal. O equipamento lateral, como eu disse, eu amo essa aplicação. Isso é muito bom. Pena que realmente não pegou culturalmente no Brasil. Aqui, ó. Aqui é de aquecimento de água também. Refrigerista! Estamos finalizando aqui nossa viagem, o último jantar. Foi fantástico toda a viagem. Queremos agradecer muito ao Jairo em primeiro lugar, que foi um grande elo, um grande incentivador dessa viagem. A Mideia, a todos os departamentos da Mideia, que foi uma viagem conjunta de vários departamentos. Eu não vou nem citar quais são os departamentos, foram todos. Agradecer nós cinco, agradecer meus amigos aqui pela força, pela vontade, pelo desempenho. E agradecer principalmente você, o nosso seguidor, nosso falangista, nosso refrigerista. Porque se não fosse por você estar acompanhando toda segunda-feira a gente, aguentando a gente toda segunda-feira, a gente não estaria aqui também. Agradecendo, lógico, a minha ideia, mas sem você, da nossa audiência, que nos acompanha e nos incentiva a fazer por você toda segunda-feira, com certeza isso não estaria acontecendo agora. Obrigado por tudo. Tudo que a gente faz é por vocês. Se não fosse vocês, como o Rodrigo disse, a gente não estaria aqui. Isso aí foi uma semana e 10 dias de muito conhecimento, junto com o pessoal da Mideia. Conheci a fábrica, foi sensacional, abriu nossa mente. A gente conhecia as fábricas no Brasil, achava que era grande, mas aqui na China o negócio é grande mesmo. Então foi sensacional essa viagem, esse treinamento que a gente fez aqui na China. E com certeza a gente vai levar muito conhecimento aí para os nossos amigos refrigeristas aí do Brasil. Isso aí. Agradecer também a todos os chineses aqui que nos trataram muito, muito bem. Do começo ao fim, desde a hora que nós chegamos, tá? Agradecer também imensamente ao nosso guia, o Karim. Karim foi uma excelente pessoa, tratou nós com humanidade, vendo nossos desejos, as nossas necessidades, e sempre tinha ali alguma coisa pronta para nos passarmos, né? As nossas visitas, sempre guiadas. Quando nós chegávamos na fábrica, era aquele atendimento caloroso. Sabe o brasileiro, quando recebe as pessoas aí no Brasil? É a mesma coisa foi aqui. Aqui eu acho que os chineses têm um pouquinho de DNA brasileiro, tá? Então eu quero agradecer a todos os chineses, a Mideia, por estar nos proporcionando tudo isso aí. E a você, refrigerista, tá? por vocês, nós estamos aqui. E com certeza, próximas lives, nós vamos ter muita coisa para passar para vocês. Tá boizada, todos nós saímos aqui da China com o coração cheio e também transbordando de conhecimento. E com certeza, nessas próximas segunda-feiras, o time Fala Refrigerista vai levar para vocês o melhor. É o que a gente faz. Boa. Tchau.